SBT e você já deram um match faz tempo. E todo mundo sabe que esse amor é antigo. São mais de 60 anos coladinho com você. Porque o domingo aqui é tradição. E match é aquilo, né? Uma combinação perfeita com tudo que você gosta. Alegria, diversão, brincadeiras e aquela vontade de ficar juntinhos. Eu sento no teu lugar e você faz o programa. Vamos lá. E como o nosso relacionamento já deu certo, a gente vai ajudar quem tá precisando de um crush. Com a volta de um clássico, o namoro na TV. É. Bom, deu match aí, né? Só tem mulher bonita aqui. Fofinha. É neste domingo, agora mais cedo, a partir das 7 da noite, no programa Silvio Santos. Tamo junto no domingo.